Salve, meus queridos perdidos de Honkai Star Rail, tudo beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Zé e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal 2.Zé. Pra você que achou que eu não ia trazer esses sons, achou errado pra caramba. É porque já que a gente não conseguiu pegar ela no jogo, né, porque Honkai Star Rail é palhaçada no 50-50 comigo... Brincadeira que até o momento eu não consegui ainda. Já tô com 40 tiros nos 50 garantido e até agora nada. Eu tô triste, irmão. Tem gente que pegou nos 10 primeiro, tem gente que pegou depois que perdeu 50-50 nos primeiros 3 tiros. Agora o idiota aqui é depois, lá no tiro 200. No tiro 200 pega. Ah, tô puto. Então, pra me desestressar, vamos trazer aqui dois sons dessa personagem incrível que levou Star Rail, né? O Honkai Star Rail lá pra cima no quesito venda, né? Tá em topo, passou Genshin, os caramba. E ela também é uma contraparte, né? Tanto da Mei quanto de Honkai, Honkai Impact, o próprio Genshin. Cara, é muito foda a ideia que eles trouxeram. Dá pra ver que tem uma diferença, tá? Nos trailers da Acheron, dá pra sentir na ult dela, sabe? Que os caras fizeram com... Tipo, vamos dar um tratamento aqui, vamos... Sabe? Mano, personagem foda, tá? E roubada pra caramba, eu quero muito, tomara que eu consiga. Mas vamos lá. Anne, me vem com Vozes da Inexistência, Fit Hala CG. Fui dar uma olhada e eu vi que a Hala... É uma cantora lá de fora, né? Uma cantora gringa. E, mano, sucesso pra caramba. A maioria dos vídeos dela tem mais de 100 mil views, 200, 500, mano, 1 milhão. Eu falei, mano, por que não? Né? Por que não a gente dá uma olhada? Porque a Hala também fez uma música da própria Acheron. Eu não sei se elas lançaram junto, né? A Anne lançou aqui o feat com a Hala e de repente ela lançou uma com feat com a Anne. Mas é da mesma personagem, é da Acheron. E vamos ver como ficou. Você se inscreve, deixa o like, ativa o sininho, compartilha. Vem fazer parte aqui da vila, acompanha as nossas lives aqui nesse canal mesmo, tá? Acompanha aqui, mano. Jogamos o Honkai Star Rail inteiro. Já terminamos toda a história, tá tudo em live. Se você quiser acompanhar, basta colar. E toda sexta-feira tamo lá na roxa pra assistir aí os filminhos que vocês resgatam. Tá bom? Então, ó, Vila dos Zés lá na roxa e aqui no YouTube é gameplay. Conto com vocês. Então vamos começar essa bagaça com a Anne. 1, 2, 3 e play. Vamos ver o que sai, né? Qual que foi a ideia? Ative as legendas, com certeza. Mano, Honkai. Tão natural como dia noite. Pera aí, pausa. Quase, hein? Quase, hein? Que isso? Ô, Anne, eu senti, hein? Eu senti a maldade no teu coração, hein? De mandar um tão natural quanto a luz do dia. Cara! Ô! Oh, aí ia mexer com o chorão que há em mim, tá? Mas não foi. Vou voltar um pouquinho aqui. Não vou pausar mais não, tá? Play. Travou! Volta! Voltou. Cara, do nada dessas bugadas. Tão natural como dia e noite. Tão fácil eu posso esquecer. Capturar lembranças, reações. A emoção. Nem vou comentar das animações de Honkai, tá? Então deixa acontecer. Enxergo o semblante de um corvo, mau presságio em você. Da inexistência, lâmina em minhas mãos antes que alguém se me desse. Bem-vindo a essa cidade reluzente que não anoitece e ainda se escurece. Que isso, ela cantando em português e o brazuca? Pô, mano, que foda, mano. A galera daqui, a galera de fora tá se juntando, mano. Muito louco. Yeah.
Abaixo da chuva se esconde as lágrimas que um dia foram de verdade. Várias lâminas ao vento, um amanhecer tão sangrento. Não dá pra esconder o vermelho. Tô as águas tranquilas me deixam cair assim. Mas eis a guia do novinho. Da chuva do crepúsculo. Deixa fluir o céu pra mim. Passado. Choro pelos que foram, mas jurei guiá-los. E tudo que passou pro esquecimento no fim voltará. Se não seguir em frente, seu presente hoje já não mais existirá. Seu presente já não existe. Essa dança com a Black Swan, né? As duas. Tá merda, que animação, mano. Pausa aqui, não vai ter mais nada aqui no final, não, não vai. Legendas por Kai e Tenchi, mano, sensacional. Cara, a voz da Hala, tá? Ela me lembrou muito. Witch Tape Tension, me lembrou Evanescence, tá? Era o tipo de música que eu escutava, né? Quando eles estavam em alta, tanto Witch Tape Tension quanto a própria Evanescence. Que a voz, ela é, não é que ela é melancólica, mas ela é limpa, ela passa emoção. E junto com a Anne ainda, nossa senhora, e junto com a personagem, que essa personagem é complexa pra caramba. Né? Pra galera que acha que Honkai, até mesmo Genshin, tá? Mas é que eu sou realmente mais puxado pro Honkai, eu não conheço tanto assim das lores de Genshin, mas... Esses jogos, eles não são apenas gacha. Ah, é só o gacha e já era. Não, a lore de cada personagem, a história, como eles montam... Mano, é muito foda. Eles conseguem juntar a gameplay, né? Pra quem curte jogo de turno, pra quem curte essa mecânica de montar o time, que cada um ajuda o outro. Um time de ali junta quatro e cada um defende, o outro ataca, um é suporte, o outro é dano, o outro... Sabe? Essas paradas, eu realmente gosto, eu sempre joguei esse tipo de jogo, então por isso que o Honkai, ele acaba me atraindo mais. E as histórias, a forma que a Royo conta, né, cria os bonecos, tem uns que é um pouco mais genérico, tem outros que são sensacionais. Essa aqui, né, a Acheron é uma que pra mim é sensacional. Ela tem essa parada dela se perder, ela não lembrar das coisas, ela é tipo Zoro, ela se perde inteira. E quando ela tira, né, da bainha a sua espada, ela entra em um... Que, mano, completamente diferente e sola todo mundo, mano. É a Zoro do Honkai. E tem essa parada da inexistência e... Irmão... Sério, acompanha. Se você não conhece nada de Honkai, vê as lives, vê a história dos personagens. Você vê, ah, eu não quero ver gameplay. Pula, não tem problema. Vê só a lore. É quase como se fosse um filme 3D do Honkai rolando ali. Se você pegar só a lore pra apresentar. Essa personagem é muito foda, música incrível.
Puta que lá merda, que sensacional, mano. Parabéns, Anne. Parabéns a Hala. E agora vamos ver a Hala. Eu não sei se a Anne vai participar lá, tá? Seria muito foda. Mas só vamos descobrir assistindo. Então vem comigo. Vambora. Tô gata. Ui. Aqui estamos para Acheron Song The Void. Hala CG Honkai Star Rail Oficial MV. Não tem o nome da Anne ali. Até piscou, caralho, velho. Então eu imagino que não vai ter a participação dela. Mas vamos dar uma olhada, né? Eu não sei se a Hala permite ter react. Eu espero que sim. Eu não sei como é que eu vou falar. Hala! Peraí. Hello, Rala. How are you? Here the speaker is Zay from Channel 2. Zay here in Brazil. I reacted to a song by Anne that you participated in and I thought it would be interesting to take a look at her channel and I saw that you made a song about the same character and I decided to bring it here to see a reaction. I hope it's not a problem. If so, I apologize. Let us know and we'll remove it right away, okay? His voice was incredible in the sound with Anne and I would like to congratulate you in advance. Success. Pronto, eu acho que deu pra entender, eu acho. Vamos nessa, eu vou deixar aqui a legenda ativada, ok? Mesmo sabendo que a legenda da tradução é minha torta, ok? Mas é bom ter pelo menos ali uma referência, a galera que quer ouvir e quer entender um pouco. Eu vou sentir realmente a vibe, eu não me importo muito, depois a gente pega ali a letra certinha pra ver. Mas eu quero entender como que a galera lá de fora traz essas músicas. E do mesmo jeito que foi com o Fable, né? Vamos dar uma olhada aqui na Hala e eu já me apaixonei pela voz dela, tá? Porque realmente me lembrou o Witch Temptation, me lembrou essas as bandas que eu escutava de vocais femininos, né? Como Nightwish, o Witch Temptation, a própria Evanescence. Cara, muito foda. Então vamos dar uma olhada. 1, 2, 3. Play. Existence, fiction, suspicious for lack of conviction. Reliable emptiness swallows my vision. Diminish myself by the minute. The second inflection of nothing. I roam far and wide, watching legends draw meaning from routine tides. They thrive and then crash in routine time. While I'm drawn to the purpose I seek to find. Do you see just what I am? Look closer. This nihility is more than every feeling. Divine hands take hold and pull. Vazio, The Void. Amigo. Don't think on the past. My friend still lives there despite you. Don't think it will last. All the love that defines you, you'll be cut on the shards that their hearts leave behind you. It's not worth the sorrow. The kindest of hearts know to never invite you until you are hollow. See the sword when it's over. End of the line, I assure you, it's closure. Of the line, but nobody can close ya. All intertwined, it's both starting and over. And empty, it knows ya. Lightning can lie, are you deceived? Or do you believe who I am? A tightening grip on me, a destiny, or symptoms of madness? A messenger, do you feel it? All the notes to be had. Is that why you thought falling into my plans? Do you see just what I am? A ponte. Closer. This nihility is more than every feeling. Divine hands take hold and pull you deep into the void. The void, this void. You're seeping through the void. The void, the void. Are you here if you're fading? Cara, a composição que ela, como ela canta, mano, muito bom. Very good. Fall apart, never
Take hold and só a voz, mano. Olha. Deep into the void. The void. Mano, sua voz é incrível. Caraca, ainda mais pra personagem, né? Toda a lore dela, dessa parada do vazio, inexistência e tal. Combinou muito a forma que foi entregue a música. Cara, tanto a da Anne com a sua participação, né? A participação da Hala, quanto a da própria Hala ficou incríveis. Puta que música boa, mano. Aí eu jogo pra vocês agora aí nos comentários, tá? O que vocês acharam? Acharam bom? Tiveram a mesma sensação que eu? Tem mais alguma outra banda que lembrou que eu esqueci de comentar aqui? Mano, pra mim a voz ficou perfeita, tá? Canta muito. É louco. Muito obrigado pela presença de todos vocês e até o próximo vídeo. É nóis. Falou!